Bom dia! Vocês pediram, então estou aqui começando esse vlog da castração do Snape e do Lupin. Hoje é segunda-feira, dia 17 de setembro. Finalmente esses meninos vão castrar, né? Porque eles já estão me levando à loucura com esses miados e o cheiro de morte na caixinha de areia. Se você não sabe do que eu tô falando, já saiu aqui no canal um vídeo sobre os sinais do cio dos machos, né? E se você já assistiu, você já sabe que gato, na verdade, não tem cio. Vai lá assistir o vídeo se você não assistiu, vou deixar linkado aqui. Agora são 11h30 da manhã, os bruxinhos vão castrar às 2 horas. A clínica que eles vão castrar pediu 12 horas de jejum de alimento e 6 horas de jejum de água. Então, o correto seria tirar o alimento deles às 2 da manhã. Só que, né, eu já estava dormindo às 2 da manhã. Então, quando foi mais ou menos meia-noite, eu tirei o alimento deles e tirei a água hoje cedo. E eles miaram a noite inteira. E eles estão bem chateados porque estão com fome. Coitado da Minerva também está de jejum, né? E agora eu vou entrar lá pra ver a bagunça que eles aprontaram. Eu sei que eles aprontaram a bagunça, porque a câmera que fica lá tá caída no chão. Vou até abrir aqui pra vocês. Ai, meu Deus, a câmera tá dentro da caixa de areia. Eles derrubaram uma caixa de transporte. Isso aqui, ó, preto, é a caixa de areia. E a câmera tá dentro da caixa de areia. Ah, que maravilha. Olha só isso aqui, que não dá pra entrar aqui. A câmera ali, ó. Olha só esse caos. Olha isso aqui. Ih, cara de sono. Ai, meu Deus. Primeira coisa que eles fazem é tirar a câmera do lugar, pra eu não conseguir ver vocês fazendo essa bagunça toda aqui, não é mesmo? Arrumar essa bagunça, vamos? Vamos arrumar essa bagunça. Eu sou delícia, eu sou delícia. Eu sou muito delícia. E eu? E eu? Estão preparados hoje pra perder essas bolinhas? Agora, a nova mania do Lupin do Snape é fugir quando eu abro aquela porta. Então, sempre que eu tô aqui, geralmente, eu deixo aquela parte de fora ali fechada pros meus gatos, porque se eles fugirem, eles não vão embora pela casa, não topam com nenhum gato, assim, né? De susto, senão pode dar merda. E eu acredito que o motivo deles fazerem tanta bagunça aqui durante a noite é que eles estão entediados, né? É um espaço que é ok para três gatos, mas é pequeno. Eu coloco vários brinquedos, várias caixas de papelão, porque o Lupin adora. É, tem várias caminhas, opções deles dormirem. Mas mesmo assim, não é o local ideal. Eles precisam de uma adoção. Acabou o meu tapete higiênico, então eu tenho que ligar para Rafael para ele trazer tapete higiênico. Já são 12h20. Você quer falar com o papai, é? Oi, você quer falar com o papai, é? Oi! Oi! Dá oi pro vlog! Sim. Oi, vlog! Acabou... É, como é que é o nome? Tapete higiênico. Eu preciso. Casa do Lupin. Aí quando você estiver vindo pra cá, você passa em algum pet shopzinho e compra um pacotinho pra mim. Mas eu vou pra aí? Você não vai me levar lá? Ah, é verdade. É hoje. Ah, olha só ele. 2 horas, sua cirurgia. Tá bom. Compra o tapete higiênico que tem que colocar na caixinha antes de sair com eles aqui. Tá. Tá, beijo. Sempre que eu vou sair com algum gato pro veterinário, eu gosto de colocar esse tapetinho higiênico
na caixinha para evitar qualquer acidente, né? E sabendo que Lupin já tem esse costume, né, de fazer o xixi, o cocô, vomitar, é mais importante ainda ter esse tapetinho higiênico na caixinha. Porque aí, se acontece, né, você consegue só tirar o tapetinho, eu chamo de fraldinha. Então você tira a fraldinha, joga fora e coloca outra, né? E fica uma dica aqui para quando vocês forem levar seus animais para castrar. Porque geralmente depois da castração, eles ainda apagados da anestesia, se tiver ainda algum xixizinho na bexiga, né? Como eles estão apagados, eles perdem o controle e aí eles podem fazer um xixizinho. Então é legal ter esse tapetinho higiênico na caixa para não fazer tanta lambança. O tapete higiênico puxa todo o xixi e eles não ficam sujos, né? É você que tá miando. Mãe, tava dormindo? Tava mimindo? Tá na hora de ir, pessoal. É, vai ser rapidinho, vocês não vão sentir nada. Olá. Oi. Trouxe um presente. Presente? Ai, que presente maravilhoso. Tava precisando? Tava. Vou arrumar as caixinhas que já estão em cima da hora. Que gostosão. Olha a sua caixinha verde, que você é só feliz. Você também tá dentro da caixa, é? Mas você não vai não, tá? Vai não, vai não. Você já castrou. Né, fala pro pessoal. Se você quer ver o vlog da minha castração, clica onde? Aqui. Ah, logo o Snape, que é o mais pesado. Ali, ó, que tá meio verde ali, ó, é o vômito dele. Muita gente fica assustada quando vê esse vômito verde, principalmente quando o gato volta da castração ou um pouco antes da castração. Isso, na verdade, gente, é a bile, porque o gato tá com o estômago vazio, né, ele está em jejum, e aí ele enjoa e vomita a bile, e a bile é esverdeada. A não ser que seu gato vomite isso em outra situação, tá tudo ótimo. Crianças, vou deixar vocês com o tio Arthur. E a tia? A tia Angélica, tá? Ó, eles vão cuidar bem de vocês. Snape. Snape. É, do Harry Potter. Tá, bonitos. Vai dar tudo certo, tá bom? Mais tarde eu busco vocês. São quase 6 horas. Mandaram mensagem falando que acabou a cirurgia, que tá tudo bem. E o combinado foi buscar eles às 6, né? Pra eles ficarem um pouquinho na clínica pra poder acordar na anestesia, né? Isso é muito importante. O veterinário tem que te entregar o animal acordado da anestesia. Não se entrega animal dormindo. Porque se ele não acorda em casa, você faz o quê, né? É a hora de saída de colégio. Então... E tem vários colégios nessa rua. Chove no Rio de Janeiro. Você já tá todo espertão, ai meu Deus! Você tá loucão ainda! Olha o outro já, ó, desesperado porque viu ela. Ei! Oi! Eita, eita! Eu tô loucão! Calma! Calma, calma! Ele já tá mais espertinho. Vem cá. Nossa, eles estão bem agitados. É. Um pouquinho, tá? O Lupin vai ter que ficar de colarzinho agora, porque o Snape machucou a boca e eu vou ter que levar ele de volta na veterinária. Logo quando eu achei que esses gatos tinham parado com a emoção, né? Aconteceu alguma coisa com a boquinha do Snape. Quando ele saiu da caixa, eu notei que uma patinha dele estava manchada de sangue e logo vi que ele estava esfregando com bastante força a patinha dentro da boca. Primeiro eu imaginei que ele tinha machucado a pata, né, com o próprio dente, mas aí eu abri a boca, olhei e ele tá assim, machucado ali no céu da boca,
não sabemos o que aconteceu, então tô levando ele de volta, no caso na veterinária deles, né, que tá acompanhando eles desde o início. Então vamos ver o que aconteceu. Provavelmente foi, ele se machucou, né? É, acho que isso é comum, as pessoas não sabem, mas alguns gatos, quando voltam da anestesia, eles voltam muito excitados, muito loucões, eles querem correr, então nessa loucura toda, ele mesmo pode ter se machucado. É. Mas tem que olhar, né, porque ferida na boca é perto do canino, a chance de infeccionar é bem alta. E também ele precisa comer daqui a pouco, né? Então, é, e ele logo foi pra comida, porque ele tá com fome, ele foi tentar comer e ele não conseguia, ficava botando a língua pra fora e passando a pata ali. Não sei se o áudio aqui vai ficar meio estranho, mas eu estou dentro do meu banheiro. Quem me segue no Instagram viu esse banheiro sendo construído, né? Um banheiro que fica dentro do meu closet. E por que que eu estou aqui? Levei lá o Snape na veterinária, que eu costumo levar os meus gatos, né? Que cuidou do Snape desde que ele chegou aqui, pra ver a questão da boca dele, tava sangrando. Quando a gente chegou lá, já tinha estancado os ferimentos, a gente conseguiu ver o que que é. Bem atrás dos caninos, tem um espacinho e um outro dente, né, pequenininho. Tá machucado bem ali, nesse espaço ali e nesse dentinho de trás. O que a veterinária acha é que, provavelmente, na volta da anestesia, ele ficou bem agitado, e ele pode ter mordido alguma coisa dura, né? Provavelmente as grades da portinha daquela parte de internação que geralmente os gatos ficam lá quando estão voltando da anestesia. O grande problema é que nada disso me foi relatado, né? Quando eu fui buscar eles, a veterinária anestesista que falou comigo disse que eles ficaram um pouquinho agitados, mas que tava tudo bem. Então eu fiquei bem chateada de ver ele saindo da caixa com a pata toda suja de sangue, porque ele tá passando a pata assim por dentro da boca, porque deve estar doendo, né? E ele tá ainda muito agitado com a anestesia. A veterinária pediu pra deixar ele isolado dos outros gatos, como ele tá ainda muito confuso. Então ele vai ficar aqui nesse meu banheiro, que é o lugar que eu tenho mais isolado dos meus gatos, só que ele é minúsculo, então pelo menos por essa noite ele vai ficar aqui pra ele se acalmar, voltar ao normal, pra depois eu juntar de novo com o Lupin e a Minerva. Tia vai fazer uma caminha ali pra você mimir, tá? Retornam com um gato castrado para casa, é deixar ele um pouco no escuro, porque o que acontece? A anestesia, ela dilata a pupila, então a pupila fica grandona, ou seja, eles capturam mais luz. Quanto mais luz, pior para eles ficam mais confusos. Vou lá cuidar do Lupin agora, tá bom? E vou deixar você aqui no escurinho, tá? Olha só, eu já tô. Não vi em folha. Não vi em folha. Nem parece que eu castrei. Eu já tô meio acabada porque eu passei essa noite praticamente em claro, fui dormir já era umas
4 e pouca. E o tempo todo preocupada com o Lupin. E olhando na câmera, e aí o Snape começava a miar, e aí eu ficava preocupada dele estar com dor, dele estar com alguma coisa, eu ia lá ver ele. Mas hoje pela manhã eles já estão completamente recuperados da anestesia, então eles já estão agindo normalmente. Estão comendo, já fizeram xixi, já fizeram cocô. É, o Snape tá comendo bem, voltou a comer ração seca, então... bom sinal. Daqui a pouco eu vou fazer o cronograma de medicação deles, né? Que eles vão tomar antibiótico e anti-inflamatório. Apesar dos pesares, ficou tudo bem. Ontem, assim que eu percebi o sangramento na boca do Snape, a gente correu pra veterinária e logo depois, voltando pra casa, eu mandei mensagem pra clínica que castrou eles, né? Eles só me responderam hoje de manhã, dizendo que o Snape ficou o tempo inteiro dentro da caixa de transporte e voltou à anestesia normalmente. Já o Lupin ficou mais agitado, tiraram ele da caixa e tentou morder a grade. E aí eles colocaram de volta na caixa. Achei muito estranho, porque o Lupin estava bem mais controlado, bem mais normal. Já o Snape não estava. O Snape estava bem confuso, bem tonto e com a boca machucada. Então eu acho, sinceramente, que eles trocaram os nomes deles. Estavam achando que o Lupin era o preto e branco e o Snape era o preto. Eu fiscalizei toda a caixa de transporte, não tem nenhuma marca de mordida, não tem mancha de sangue. Então ele não se machucou na caixa de transporte. Ele provavelmente ficou muito confuso dentro lá do canil, né? Daquelas gaiolinhas lá que botam pros animais ficarem internados. E ele provavelmente mordeu a grade. É, parece muito machucado que ele tá na boca, parece muito que ele mordeu um negócio de ferro e tá exatamente atrás dos caninhos. Eu não tenho como afirmar nada aqui do que realmente aconteceu, né? É isso que eu acho. Mas eu tô bem chateada por uma questão de essa reação deles de voltar da anestesia dessa forma, meio excitado, meio confuso. Não era o que eu esperava. Eu acho que a anestesia não foi feita da forma como foi combinada comigo. Mas, novamente, não tenho como afirmar isso. É apenas o meu achismo. Eu ainda quero fazer um vídeo para vocês falando um pouco sobre como escolher um lugar para castrar, quais são as perguntas importantes para você fazer. A gente não pode só se guiar pelo preço, sabe? Procurar o preço mais barato. Ah, esse preço cabe no meu orçamento de R$50 e vamos lá. E colocar o seu animal em uma situação de risco, uma situação desconfortável. Eu tive que procurar uma outra clínica para castrar eles. Não pude castrar na clínica que a Minerva castrou, por exemplo, porque eles pararam de receber ajuda logo que os bruxinhos chegaram. A gente recebeu bastante ajuda de várias pessoas e aí a gente conseguiu fazer todos os procedimentos que eles precisaram fazer assim que chegaram aqui, né? Tratamento pra sarna, que é caro, ração, bastante sachê, bastante potinho, ganharam manta, ganharam fada. É, a gente conseguiu fazer todas as ultras, né? Que cada um precisou de uma ultra, que é cara. Todo mundo fez 2 exames de sangue e consultas e nananã. Tudo isso foi feito. Mas quando chegou na hora da castração da Minerva, como foi uma castração de emergência, eu fiz na clínica que eu confio. Eu não vou dizer que ela é cara. Ela cobra um preço justo. Porque eu confio na equipe, eu conheço a equipe. É, eles têm um centro cirúrgico maravilhoso. Muito melhor do que hospital humano por aí. Então, assim, é um dinheiro, mas é um dinheiro justo. E deu tudo certo, mesmo sendo uma cirurgia de risco, ela voltou bem pra casa. E não tivemos problema nenhum com o pós-operatório. Mas quando chegou na hora da castração dos meninos, eu só tive uma pessoa disposta a ajudar com a castração. Eu consegui algumas doações menores pra fazer os exames pré-operatórios. Mas não conseguimos o dinheiro suficiente para castrar eles na clínica de ponta, super legal, com equipe confiável e tal. Então eu tive que procurar um lugar
mais em conta. Fiz de tudo para achar um lugar que eu confiasse. Adorei o lugar, adorei os veterinários, estava tudo bem, mas eu sinto que na prática não foi feito o que me prometeram. E isso, infelizmente, a gente não tem como controlar, não tá sob nosso controle. A gente faz tudo que a gente pode, a gente faz o melhor que a gente pode, mas quando a gente entrega na mão do veterinário, não depende mais da gente, né? Então, assim, eu tô um pouco chateada, tô me sentindo um pouco culpada, né? Agora já tá tudo bem. Eu vou preparar esse vídeo pra vocês sobre castração. Tem sido um tema bem recorrente aqui no canal, né? Castração, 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 mas é um dos temas mais importantes quando a gente fala de animais abandonados, animais de rua, gatos e essas coisas, né? Era isso que eu tinha pra falar. Eu acho que esse vlog já está bem grande. Rafael, acho que vai ficar um pouco chateado comigo porque eu gravei bastante coisa. Então eu vou encerrar ele por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar, né, a vida real. Esses gatos adoram emoção, né? Podia ser uma castração simples, deu tudo certo, correu tudo bem. Ai, que sem graça, foi lá, castrou e deu tudo certo. Não. Eles vivem num drama de Harry Potter, né, gente? Tem que acontecer uma reviravolta, um plot twist. Deixa o like nesse vídeo, se inscreve no canal se você ainda não é inscrito, se você é novo por aqui, tá assistindo até o final, muito obrigada por assistir. E a gente tem conteúdo relacionado a gato 2 vezes por semana, quando dá. Vó. Diz oi pro vlog. Tô, você apareceu aí? Então é isso, gente. Um beijo. Tchau. E filha! E nos siga nas nossas redes sociais, fala. Que lá tem conteúdo exclusivo. O quê? Que vocês não vão ver por aqui.